tarde. Sejam todos e todos bem-vindos aqui ao nosso sétimo colóquio do Grupo de Estudos em Cultura, Trabalho e Educação. Confesso que eu já estou bastante destreinada dessa coisa de lives, porque em 2020, quando a gente começou com isso, estava uma coisa efervescente, né? 2021, e agora eu já estou assim, me sentindo estranha aqui fazendo live, mas tudo bem. De todo modo, a gente teve um retorno, né? Muito interessante por ter feito essas lives, elas ficam no nosso canal do YouTube, então a gente achou bacana de manter esse formato virtual, por ficar gravado, né? E ficar com uma qualidade melhor do que se a gente fizesse com uma câmera na mão, né? E também porque a gente pode aproveitar, né, de convidados que estão bastante longe aqui do nosso local de transmissão. Hoje a gente vai ter, tem como tema do colóquio, né, que a gente vem fazendo já, né, há 7 anos, uma vez por ano, a gente encerra o ano com um colóquio em que a gente pode trocar ideias e conversar sobre temas específicos. Já tivemos vários formatos, desde várias pessoas apresentando suas pesquisas até outros formatos que a gente tem convidados. E esse ano a gente está celebrando, né, 2022, celebrando um ano que a gente conseguiu fechar algumas pesquisas importantes sobre o Centro Musical do Rio de Janeiro, que é um tema que a gente vem há alguns anos pesquisando por meio do acervo documental do Sindicato dos Músicos do Rio de Janeiro, que teve como precursor o Centro Musical do Rio de Janeiro, que a gente vai ouvir um pouquinho hoje. E a gente também traz outras pesquisas sobre outros centros musicais que existiram no início do século XX. Então, a gente tem hoje aqui o Hudson Lima, pesquisador, quer dizer, todos são pesquisadores e pesquisadoras, né? O Hudson Lima, que está lá no Texas, o Breno Amparo, que está em São Paulo, e a Júlia, que eu acho que está em Porto Alegre. Você me corrija depois, Júlia, se eu estiver errada. Eu vou falar rapidinho aqui para vocês quem são essas pessoas, esses meus convidados incríveis. O Hudson Lima, ele é doutorando da linha Documentação e História da Música, da Unirio. Ele está como pesquisador visitante da Universidade do Texas, em Austin. Ele é mestre em Música e Etnografia das Práticas Musicais pela UFRJ. Também fez habilitação, bacharelado em Música com habilitação em violoncelo na UFRJ. E é licenciada em Música pelo Centro Universitário Claretiano, além de psicanalista com orientação lacaniana. Vê que o pessoal aqui é multi. O Breno Amparo, ele é doutorando do programa de História na Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, a PUC, possui graduação em Ciências Econômicas pela Universidade Presbiteriana Mackenzie, especialização em História, Sociedade e Cultura, pela PUC de São Paulo também, mestrado em História Social pela PUC de São Paulo, e cursou formação técnica em Música pela Fundação das Artes de São Caetano do Sul. E é autor do livro A Construção da Brasilidade, Apontamentos Histórico-Musicais na Trajetória e Obra de Mário de Andrade. E, por fim, a nossa convidada especial, que é a Júlia Simões, que é doutora em História pela UFRGS, mestre em História pela PUC do Rio Grande do Sul, bacharel em História pela PUC também, e bacharel em Música pela UFRGS, tradutora do francês, tem experiência de pesquisa em história e tem se dedicado a indagações teóricas sobre a relação entre história e memória, bem como ao estudo das manifestações do ressentimento, do silêncio, do luto e do trauma nas narrativas historiográficas. Vocês têm muito em comum, não é, pessoal? Então, eu vou chamar vocês aqui só para dar boas-vindas. Vou começar com a Júlia, só para dar um oi para o pessoal que nos assiste. Olá, boa tarde a todos. Prazer estar aqui. Você está em Porto Alegre, né, Júlia? Oi, Porto Alegre, certinho. Nossa, do Oiapoque ao Chuí aqui. Breno, passo a palavra para você, Breno. Boa tarde, pessoal. Obrigado pela apresentação. É um prazer estar aqui com a Júlia, com o Hudson, com você, e ter esse momento para a gente aglutinar um pouco as histórias dos centros musicais. Isso aí. Hudson está lá em Austin, né, Hudson? Olá, boa tarde a todos. Eu estou aqui em Austin, no Texas, com outro fuso horário. Aqui são 11 horas da manhã, para vocês já é a tarde, né? Então, bom dia para cá e boa tarde para aí. Good morning aqui e boa tarde aí. E é um prazer estar aqui também com vocês, com colegas. Para quem não sabe ainda, a Luciana Requião, doutora Luciana Requião, é minha orientadora. E eu tenho aqui também a orientação do Dr. Robin Moore, que também é aqui da Universidade do Texas. Isso aí, maravilha. O Hudson está podendo, né, Hudson? Bom, gente, só para dizer, então, eu acho que eu já.
Eu acho que está tendo algum delay aí. Eu ouvi a minha voz, não sei se tem algum som aberto. É, se a gente ligar o YouTube, fica um delay, tá? Então, se por acaso alguém botou o YouTube aí, tira para não ficar esse delay. É, bom, eu acho que eu já apresentei o GECULT, só para falar um pouquinho. Ele é o Grupo de Estudos em Cultura, Trabalho e Educação. É um grupo que foi criado na Universidade Fluminense, onde eu sou docente, mas que ele tem uma interface muito forte com a Unirio, com o programa de pós-graduação em música da Unirio, onde eu sou docente também, e agora com o programa de cultura em cultura e territorialidade da Universidade Federal Fluminense, que é um programa mais recente que eu agora faço parte também. É, então, é uma grande bagunça, na verdade, no bom sentido. É, bom, gente, para a gente, sem mais delongas aqui, eu vou passar então a palavra primeiro para o Hudson para falar um pouquinho do Centro Musical do Rio de Janeiro, sobre a pesquisa que ele está desenvolvendo com essa parceria aí com a Universidade do Texas. É, o Breno, para falar um pouco sobre o Centro Musical de São Paulo também, que é a parte, não é toda, mas é parte, né, da pesquisa de doutoramento, também já em fase final, né, o Hudson vai defender em fevereiro, o Breno, fevereiro, março, abril, sei lá, no mais tardar, né, Breno? E a Júlia, que fez o mestrado e o doutorado, né, tratando, de alguma forma, do Centro Musical de Porto Alegre, né, e, na verdade, eu ousaria dizer aqui que foi talvez uma pioneira, né, nesses estudos sobre esses centros musicais, que parece que houveram outros, talvez em Pernambuco, mas que a gente não tem, eu acho que só a pesquisa mesmo, esse tipo de pesquisa que acaba trazendo para a gente discussões, né, em torno do que foi, do que representou, e de como a gente pode principalmente pensar esse presente que a gente vive hoje, né? Que percurso todo foi esse que deu nessa situação que a gente vive hoje, e eu falo isso muito pensando no Sindicato dos Músicos, né, que foi o que se tornou, né, após a virada lá em 41, quando o Centro Musical passa a ser sindicato, e é a situação difícil que os músicos se encontram hoje, né? Então, que medida é uma situação que se repete? O que que tem de continuidade? O que que tem aí de ruptura, né? Então, é uma coisa que eu achei muito importante para a gente pensar e estudar e continuar a nossa conversa. Então, eu vou, todo mundo aqui vai sair para o Hudson ficar à vontade, e depois a gente vai seguir a sequência. Muito obrigada, gente, muito bem-vindos, bem-vinda, Júlia, obrigada por ter aceito esse convite, a gente fica muito feliz com a tua presença aqui. Então, vamos lá. Espera aí. Opa, tirei errado. É com você, Uso. Eu vou botar o teu slide. Muito obrigado, Luciana, por me ceder a palavra. Eu gostaria de agradecer a todos, mais uma vez, por participar aqui dessa live e ouvir o que nós, pesquisadores e pesquisadoras, nós temos a dizer, porque muitas vezes a gente fica tão infiltrado em nossas pesquisas, na maneira como a gente desenvolve nossos projetos, que a gente acaba não tendo a oportunidade de partilhar com outros e com outras as nossas experiências. Então, eu gostaria de começar falando um pouco assim, de quem eu sou, né? A me apresentar a vocês, porque não existe pesquisa sem esse atravessamento do sujeito. Eu também sou psicanalista, além de ser músico, violoncelista, então é importante que eu possa dividir com vocês também o meu interesse em trabalhar a temática que trabalho. A minha grande linha de pesquisa, que é a minha linha que eu diria pessoal, são sobre as relações de poder no campo da música. E como essas relações de poder, elas interferem nos repertórios. Quem pode, quem não pode tocar, como os grupos se formam, como os repertórios se formam, os repertórios que são divulgados, os repertórios que não são divulgados. E eu faço essa pesquisa desde 2014, foi quando eu entrei no meu mestrado na Universidade Federal do Rio de Janeiro, e agora dou continuidade a ela em meu doutorado, então, na Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, Unirio. Bom, eu sou um homem negro, eu sou gay, eu sou violoncelista, que toco em uma orquestra sinfônica, já toquei em muitas orquestras sinfônicas, hoje eu toco na Orquestra Sinfônica Federal da Universidade Federal Fluminense, a Orquestra Sinfônica Nacional. Estou aqui no Texas, na University of Texas, dando prosseguimento à minha pesquisa como pesquisador visitante. Já estou no finalzinho do meu doutorado. E quando quando falo sobre relações de poder, eu não poderia deixar de falar sobre segregação, que é a linha, que é a temática que eu estou estudando
quando eu começo a olhar, então, para o Centro Musical do Rio de Janeiro. Para quem não sabe, o violoncelo é esse instrumento que aparece ao lado. Essa foto eu tirei aqui no, em um dos ensaios da Orquestra da Sinfônica, da, em uma das dos ensaios da Sinfônica da Universidade do Texas. E o violoncelo é esse instrumento grande, é, que está aí à minha frente, que é da família dos violinos, violas e contrabaixos. Vou seguir para o slide seguinte. Então, o título da minha pesquisa de doutorado é Música, Segregação e Repertório, na Belle Époque, no Rio de Janeiro, de 1907 a 1922. Um olhar sobre a coleção do acervo do Sindicato dos Músicos do Estado do Rio de Janeiro. Seguindo. É, os pontos da minha pesquisa são: é uma pesquisa exploratória que foi realizada, vou colocar em português também, que o slide está em inglês. É uma pesquisa exploratória feita no Sindicato dos Músicos do Rio de Janeiro. Um dos pontos que me preocupou em minha pesquisa, a partir do momento que eu olhei o acervo, foi a observação de orquestras formadas por músicos escravizados entre o final do século XIX e o início do século XX. Músicos brancos que não pertenciam ao Centro Musical do Rio de Janeiro na primeira década do século XX auxiliaram no processo civilizatório de branqueamento no Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro. Esses são três pontos, são três aspectos, então, que eu aponto para minha pesquisa, que parece que são fundamentais para a gente pensar também como se alicerçou esse centro musical no ano de 1907. No século XIX, alguns senhores de escravos mantinham bandas de música e alugavam para festas. Na foto ao lado, os escravos músicos do cafeicultor Antônio Luiz de Almeida, de São Paulo, na região de Feira de Santana. Senhores escravizados também possuíam bandas de música. Há uma citação na fonte relatada que a maior empregadora de músicos escravos era a família real. Eu vou dar prosseguimento aqui, lendo um trecho de um texto que eu preparei para a Universidade de Harvard e que eu apresentei na semana passada. Foram observados. Essa pesquisa observou a música e os mecanismos de segregação a partir da pergunta central. Como músicos segregavam músicos no período que ocorreu a Belle Époque no Rio de Janeiro? Para responder a essa questão, realizaram-se investigações no acervo do Sindicato dos Músicos do Estado do Rio de Janeiro, Sindmuse, onde são conservados documentos do Centro Musical do Rio de Janeiro. Foram observados nomes de músicos e atividades musicais arregimentadas pela instituição. Essas atividades contribuíram para que, através de articulações políticas, o CMRJ fomentasse a formação de novas orquestras sinfônicas, espaços de apresentações musicais e um projeto civilizatório na cidade do Rio de Janeiro. Na análise, foram observados aspectos de raça, gênero e classe social, que contribuíram ou prejudicaram a inserção desses músicos no cenário profissional carioca. Observou-se repertórios musicais valorizados institucionalmente durante esse processo. Em acréscimo, foram averiguadas as estratégias de mobilidade social de músicos que pertenceram às classes exploradas nas duas primeiras décadas do século XX. Músicos pretos junto a imigrantes fazendo música de concerto. Para hoje, destacarei alguns pontos. Ao optar em trabalhar com o acervo do Sindmuse, não conhecia a trajetória da instituição e suas constantes mudanças de nome. Conheci os compositores da música de concerto que havia interpretado na minha vivência de 25 anos enquanto músico profissional atuando na função de violoncelista tocando em orquestras no Brasil. O primeiro documento que vi no acervo foi uma das atas de reunião do CMRJ, do ano de 1907. A assinatura do seu diretor, o compositor e maestro não branco Francisco Braga, em uma das partes do documento, revelou-me possibilidade de compreensão sobre a instituição e como ela selecionava músicos de concerto para pertencer, então, a essa instituição. Essa entidade foi responsável na criação de grupos camerísticos e sinfônicos profissionais. Os documentos encontrados eles serviam como pistas. E quais são os elementos que aparecem ao se tentar compreender os apagamentos e os silenciamentos das produções musicais? Começamos a investigar quem eram os detentores dos discursos que permitiam a atuação desses profissionais, modificando ou estabelecendo repertórios. Para tal, constitui-se como fundamental entender que, antes de ser uma instituição aglutinadora de músicos profissionais,
o CMRJ era um defensor da sobrevivência de seus afiliados. Esses afiliados eram pessoas não brancas, imigrantes e descendentes de imigrantes recém-chegados ao Brasil, majoritariamente. Mas então, o que era o período que deu possibilidade ao surgimento da Belle Époque carioca? Por que os músicos precisavam tão fortemente de uma instituição que defendesse seus direitos? Vamos um pouco à história antes de 1907. A presença de músicos negros na formação de orquestras na cultura brasileira no século XIX foi retratada por Antônio Carlos dos Santos em sua publicação Os Músicos Negros, Escravos da Fazenda Real de Santa Cruz, no Rio de Janeiro, entre 1808 a 1832. A publicação é do ano de 2009. O autor observa que as primeiras narrativas da historiografia sobre os descendentes africanos escravizados no Brasil dificultavam a percepção que essas pessoas eram produtores de uma organização musical e que essas organizações musicais não estavam articuladas somente a batuques ou atividades artísticas distantes das produzidas pelas culturas portuguesas. Durante muito tempo na musicologia, acreditava-se, então, que os músicos negros, os músicos descendentes de escravizados africanos, eles só tocavam tambores ou instrumentos de percussão, que, na verdade, isso é muito bem apontado pela pesquisa também do doutor Antônio Espírito Santo, que fala um pouco sobre esse processo de como essas práticas musicais elas não estavam relacionadas apenas às práticas percussivas. Bom, foram esses senhores, os viajantes do século XIX, que, através dos séculos, usaram sua capacidade de nomear, de distinguir e de classificar o que estava à sua volta para produzir um certo conhecimento. E, com isto, ajudaram a construir uma visão impregnada de clichês sobre o homem negro, fundamentada nas suas experiências e percepções do velho mundo. Para a produção dessa pesquisa, foram consultados os periódicos disponíveis na Hemeroteca Digital Brasileira entre os anos de 1850 e 1909. Utilizou-se no mecanismo de busca os termos agrupados, músico escravo e músico mestiço. Analisamos os discursos encontrados nesses periódicos. Foram encontradas três ocorrências entre os anos de 1850 e 1909, somados os periódicos A Marmota na Corte, do Rio de Janeiro, Diário do Rio de Janeiro e A Pacotilha, do Maranhão. Observando notícias divulgadas no século XIX, percebemos que músicos escravizados estiveram presentes em cerimônias de igrejas católicas, tocando seus instrumentos, formando orquestras. Dessas notícias, destacaremos duas. Uma delas se refere a uma publicação de 1851, do periódico Marmota na Corte. No texto, é mencionada a presença de compositores escravizados na Igreja de Santa Cruz dos Militares, no centro do Rio de Janeiro. Foi noticiado no dia 21 de setembro de 1851, na Igreja da Santa Cruz dos Militares, que ocorreram festividades, e que pela primeira vez se viu a música desses eventos ser composta por escravos da fazenda de Santa Cruz, localizada no Rio de Janeiro. A notícia destaca que foram postos de lado outros músicos não escravizados que atuavam na mesma cidade. A reclamação era que a Irmandade Católica, tão rica como era, não teria dinheiro para pagar os cachês aos homens livres. Portanto, teria precisado dos favores da escravatura da fazenda de Santa Cruz. Havia dinheiros para doces, pastéis e refrescos, mas não para os músicos. O texto do periódico relata ainda que esse evento rebaixava muito a festividade da Igreja de Santa Cruz dos Militares. A informação descreve: e o que mais admira é que um vovô maçom quisesse antes escravos do que homens livres nas abóbadas do templo. De quanto seria a economia? Valeria isso a pena? Eu vou seguir aqui com o slide, porque há um slide que apresenta essa notícia. Um outro fato foi narrado no periódico Pacotilha, em 1886. A notícia descreve a presença de um músico chamado Agostinho, escravizado, organista e de excelente habilidade técnica no instrumento. Quem narra a história é um cronista chamado Paulo de Có, dono de uma citação esperançosa no periódico. Ele cita: ao meio-dia se vê raças acabrunhadas com o peso de não sei que maldição. Jugo pesado as oprime, caminham vergados para a terra. Mas a opinião pública, que é a rainha do mundo, em breve lhes dará o influxo do seu poder. De novo serão erguidas e aniquilarão os seus algozes.
Alguns pontos relatados chamam a atenção. O primeiro deles é a dúvida de Paulo Kó a respeito da identificação racial do músico Agostinho, chegando a reconhecê-lo como homem branco. Sua dúvida é acrescida ao reconhecimento do irmão de Agostinho como um homem mulato. Esse aspecto pode servir de pista para demonstrar que processos de branqueamento já estavam atuantes bem antes do período que propiciou a Belle Époque no Rio de Janeiro, em partes distintas no Brasil. Outro ponto relevante é a crítica que Kó faz à Igreja Católica como instituição. Essa crítica é feita com relação à atuação da Igreja como guardiã das práticas escravagistas que ocorriam em suas dependências. Outro ponto de interesse é a habilidade de Agostinho. Para além de sua atuação como músico, Paulo de Kó observou a sua atuação como médico cirurgião. Mas ainda voltamos à pergunta, e como músicos não brancos ajudaram no processo civilizatório da Primeira República? É importante destacar que não se pretende apontar na análise aspectos exclusivamente negativos. Afinal, as instituições, em sua dinâmica interna, a partir das relações de forças, orientaram discursos que atuaram no micro, dentro das instituições, e na macropolítica, influenciando organizações. Desse modo, discursos eugenistas e segregadores podem atuar lado a lado com discursos em defesas trabalhistas em prol da arte, e um movimento crescente e indeterminado de antagonismos, que se coadunam para dissimular um bem comum, muitas vezes em nome da sobrevivência. Esse é um dos desafios ao analisar as relações de poder, uma vez que elas dissimulam os mecanismos de segregação, transformando as segregações em aspectos de realidade naturais. A segregação pode estar articulada e ser produto dos efeitos de poder. É presente em todas as ações humanas, em todas as ações que implicam o sujeito. O poder é uma gramática. Bom, antes de voltar ao CMRJ, eu gostaria de dizer que essa questão da mobilidade social atribuída a músicos que vêm de classes que não são classes acolhidas pelas aristocracias, eles se utilizam desses mecanismos para poder também ter uma certa dignidade dentro daqueles movimentos sociais que ocorriam na cidade. E a música não está distante disso, como os esportes, e outros eventos que acabam contribuindo para que esse músico tenha uma certificação e possa ser reconhecido, então, por essas aristocracias. Então, é esse ponto que eu estou querendo destacar aqui. Seguindo. No caso específico do CMRJ, podemos compreendê-lo como um movimento de agrupamento em defesa de direitos trabalhistas, a partir das identificações e representações sociais. Mas não só. Atuou articulando-se ao contexto social histórico, a constituição de uma nova unidade composta de um núcleo interno em que se aloja a nova identidade padronizada, e fora dele, uma exterioridade que lhe é oposta, mas essencial para a sua afirmação. Uma zona queer, que eu poderia chamar, né? Uma zona onde os sujeitos que estão fora, eles não são considerados professores de música. Na época da primeira década do século XX, no Brasil, as identificações com base em classe e raça estavam muito presentes, como vimos nas reportagens dos periódicos que deram base a esses discursos. Essas identificações produziam valor às pessoas que produziam música, valores esses que poderiam ser positivos ou negativos através dos discursos. Os documentos do CMRJ serviam como ponto de partida para entender como esses músicos que se moviam socialmente e que saíam das explorações escravagistas articularam-se com a produção da música de concerto. Percebeu-se que a instituição exerceu mediação indiretamente para que a música de concerto ajudasse com o projeto civilizatório da sociedade carioca na Primeira República. Um fator de interesse para a investigação desse processo foi a participação da instituição na Exposição Nacional de 1908, em comemoração do primeiro centenário da abertura dos portos do Brasil ao comércio internacional, tocando repertórios majoritariamente europeus. A exposição servia como vitrine para a demonstração do projeto civilizatório implementado pelo Estado. Em notícia de 12 de abril de 1908, vinculada pelo jornal O País, podemos observar uma motivação entre os músicos do CMRJ para ter a presença do presidente à época, Afonso Pena, em um dos seus concertos. A exposição nacional ocorreu em outubro do mesmo ano.
O material analisado, quando associado a periódicos e textos literários da época, demonstrou como ocorriam a regimentação e a criação de repertórios das primeiras orquestras sinfônicas da cidade do Rio de Janeiro, junto ao projeto O Rio Civiliza-se, do prefeito Francisco Pereira Passos, que atuou no Rio de Janeiro entre os anos de 1902 a 1906. Em notícia de 22 de abril de 1908, no jornal O País, encontramos uma informação sobre um dos concertos arregimentados pelo CMRJ. Um texto do crítico Oscar Guanabarino mencionava a importância da instituição na formação do gosto público. O crítico ainda faz considerações sobre o maestro e compositor João Nunes, músico associado, observando a naturalidade mineira do compositor, que nasceu no município de Caeté. Guanabarino exalta o talento de João Nunes, dando pitacos em sua obra e vida profissional, citando que o compositor estava perdido nas inglórias partituras de revistas, mágicas e operetas, além de destacar a ativa participação do músico no cenário musical da época. Guanabarino era um importante crítico musical. Suas publicações podem ter contribuído para orientar um sentido àqueles compositores que estavam buscando prestígio através de seus vínculos associativos. O crítico flagrantemente apresentava um apreço às produções nacionais que se afastavam das sonoridades não brancas. Na citação ele diz: "Para encerrar a primeira parte do programa, executou-se o intermédio escrito para o drama Contratador de Diamantes, de Arinos. Essa partitura de Francisco Braga tem por motivo um canto popular que vive espalhado por todo o Brasil, um tanto brasileiro e um tanto africano. O ilustre compositor transformou aquele esquisito ritmo, dando-lhe formas civilizadas, roupagens orquestrais e educação científica, tornando-o digno do convívio com as produções de arte." É, faltam poucos minutos, então, já quase encerrando aqui a apresentação. Afirmamos, houve nas iniciativas musicais do CMRJ mecanismos de inclusão e exclusão, através não só das pessoas que poderiam pertencer à instituição, mas também dos gêneros musicais que eram exercidos por elas. Esses fatores contribuíram para que fossem instalados teatros no Rio de Janeiro, majoritariamente dedicados às produções artísticas de inspiração europeia, no período que ocorreu a Belle Époque Carioca, como exemplo, o Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Eu só queria mostrar aqui mais poucos slides. Então, nessa foto, nós temos o atual centro, centro musical, né? Porque também não deixa de ser, porque ele foi transformado, mas ele é o Sindicato dos Músicos do Estado do Rio de Janeiro, situado à Rua Álvaro Alvim, número 24, no centro da cidade do Rio de Janeiro. Aqui, nessa foto, nós temos o acervo como ele foi encontrado, bem no início da pesquisa, que nós tínhamos ali caixas que precisaram, então, ser arrumadas, limpadas, organizadas para que essa pesquisa pudesse ocorrer. Bom, aqui são alguns livros também que encontramos no acervo do Centro Musical do Rio de Janeiro que contribuíram para que essa pesquisa pudesse ser realizada. A primeira ata, que eu encontrei com a assinatura do maestro e compositor Francisco Braga. Aqui é uma foto de um dos livros de atas, uma das folhas, onde nós temos a assinatura do compositor e maestro Heitor Villa-Lobos, que é um compositor canônico também da cultura musical brasileira. Uma das placas que eu encontrei enquanto eu caminhava pela Avenida Rio Branco, antiga Avenida Central, em estilo eclético de 1908, um dos raros remanescentes da primeira geração dos prédios da antiga Avenida Central, inaugurada pelo presidente Rodrigues Alves em 1905, para sugerir que, com a consolidação da República, o Rio civiliza-se. Aqui são os álbuns da Exposição Nacional, que eu encontrei no acervo da University of Texas, no Lilas, Biblioteca Benson. Concertos e óperas nos teatros do Rio de Janeiro, no ano de 1907. O número de óperas era bem maior do que o número de concertos orquestrais, como podemos ver na tabela. Os concertos orquestrais eles estão em azul e as óperas estão em laranja. O número de compositores brasileiros na Exposição Nacional de 1908 foram 9 e o número de compositores estrangeiros foram 30. Aqui é a ficha de matrícula do compositor Francisco Braga.
também encontrada no Centro Musical do Rio de Janeiro, no acervo do Sindmuse, onde nós podemos ver, então, a figura de Francisco Braga à esquerda. O documento foi encontrado exatamente assim como ele está, recortado. Uma das composições de Francisco Braga, no qual ele intitulou Chanson, um título em francês, e o Teatro Municipal do Rio de Janeiro, ainda hoje instalado no centro do Rio de Janeiro, muito próximo, então, ao Sindmuse. E, então, eu gostaria de agradecer, eu vou passar a palavra já aos colegas, e dizendo que, se tudo der certo, eu vou ser o primeiro doutor violoncelista profissional do Brasil, o que é vergonhoso para o Brasil, né? Mas antes tarde do que nunca. Então, agradeço, passando a palavra. Muito obrigada, Hudson, que maravilha. Eu acho que uma das coisas mais fascinantes desse trabalho todo que vocês três estão fazendo e fizeram é resgatar esses documentos, né? Utilizar esses documentos, aprender essa aprendizagem que nós, musicistas, que não tivemos essa formação, né? Aprender a trabalhar, a valorizar, né, os documentos e a obter, né, indícios, né, e juntando as pecinhas, né, para tentar reconstituir, não reconstituir, mas compreender, ter uma compreensão mais ampla, né, da história mesmo. O Vinícius está até falando aqui, ó. Uhum. Esses fragmentos históricos são fundamentais para a elaboração de uma releitura da Constituição da História do Brasil. São informações extremamente valiosas. O Vinícius, que é também historiador, né, está dando aqui, uhum, os parabéns. Eu vou aqui chamar todo mundo de volta, só para mostrar aqui também a saudação que o pessoal fez aqui, ó, para ver que tem gente nos assistindo, o Vinícius, aqui o Isaac Santana, que foi o nosso primeiro, do nosso grupo, que defendeu também um trabalho sobre o Centro Musical do Rio de Janeiro, professor Inês Rocha, que trabalha com o acervo do Colégio Pedro II também, aqui nos prestigiando, o professor Rodrigo Eringer, da Faculdade, da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, também trabalha com documentos, trabalha com o trabalho do músico. Obrigada, Rodrigo, pela presença também. Deixa eu ver quem mais está aqui. A Priscila Lencastre, violinista, também agora participante do G-Cult, vai começar o doutorado agora, em 2023. Matheus Machado está aqui também aplaudindo o pessoal. Enfim, muito obrigada pela presença de todos. Sem me alongar muito, vou passar logo a palavra para o Breno, e depois dá vontade de conversar danada, mas eu vou me segurar, uhum, aqui. Então, tá, vou te deixar, só, Breno. Fala, só um acréscimo, Luciana. O primeiro doutor negro, tá, do Brasil, violoncelista profissional, isso que eu estou querendo dizer, né? Ah, maravilha, pô. Sim. Maravilha, Hudson. Poxa, é uma conquista, uhum, tanto. Aqui o Bernardo Mesquita também, lá do Amazonas, falando para a gente. Ana Paula está espiando. Obrigada, Ana Paula. Ó, contrabaixista, amiga da Júlia e do Breno. Maravilha. Beleza, aqui comentando. Obrigada, gente. É bom saber que tem alguém nos escutando, ao vivo. Uhum. Hudson, essa informação que você traz para a gente, ela é muito significativa, né? Primeiro, uhum, violoncelista negro, doutor, né? Então, uhum, enfim, é uma informação assim que é muito significativa para a gente pensar várias coisas a partir daí também. Mas, uhum, vamos deixar a nossa conversa para um pouquinho depois. Vou passar aqui logo a palavra, então, para o Breno, já agradecendo o Hudson e Breno também pela apresentação. Vai que é tua, meu amigo. Obrigado, Lu. Satisfação muito grande, Hudson, parabéns pelo trabalho, parabéns pela pessoa que você é, maravilhosa, inspiradora. Eu sempre brinco que eu gosto de ouvir o Hudson falando, porque a voz dele entra como um veludo nos nossos ouvidos. Primeiro que ele fala tranquilamente e com controle das emoções, das palavras, que eu acho maravilhoso. Mas satisfação, viu, Hudson, obrigado. Lu, eu deixei a minha apresentação ali no aí já pode. Eu vou. Esse é o primeiro slide? Porque eu achei que tinha colocado Breno. Outro. Deixa eu ver. É o primeiro. Deixa eu ver. Aqui, ó. Segundo é esse, ó. Segundo, primeiro. 2, 3, 4, 3, 2. Ué. Ah, peraí. Eu acho que eu tenho que fazer. Deixa eu só. Eu acho que eu tenho que mudar o arquivo que eu coloquei. Pude, porque eu fiz algumas. Adicionei algumas coisas.
Aqui, então acho que agora pode... é o novo. Mas você não retirou aquele, né? Retira aquele daqui. Ah, tá legal. Peraí. A gente está, como eu falei, a gente está destreinado, né? Está destreinado nessa questão aí. E aí o ao vivo é o que desnuda todos os processos, né? Vale lembrar também que ano passado a gente teve aqui o Rafael Oliveira nos ajudando aqui no backstage, e hoje ele está trabalhando, verdade. Não pode estar ao vivo. Ou ele está pedindo. Ih, caiu. Caiu o som. Vamos esperar um pouquinho que ele deve estar voltando. Ô, Hudson, vou voltar com você aqui. Ótimo. Acho que ele voltou, José. Voltou. Voltei. Ele apareceu uma mensagem aqui estranha de que eu tinha que... Bom, enfim, eu vou manter essa apresentação mesmo aquilo e aí a gente faz com essa mesmo. Pode deixar ela exposta, não vou entrar nela agora, mas primeiramente eu queria explicar um pouco a motivação dessa pesquisa, porque a minha pesquisa, basicamente, ela trata de uma investigação das condições de trabalho e organização dos músicos de orquestra lá no começo do século XX. E... para tentar explicar um pouco por que esse tema, né? A gente que traz muito da nossa vivência cotidiana no empreendimento da pesquisa, muitas vezes, né? E ainda que a gente tenha que cuidar, às vezes, para não viesar nossos olhares na construção dos nossos objetos, em aforismas ou, às vezes, inferências que realizamos muito alicerçadas à nossa própria condição de vivência. O importante é a gente conseguir fazer a mediação do objeto que a gente está pesquisando com os documentos históricos que nos trazem aí fragmentos do passado. Explicar um pouco como eu me interessei para mergulhar nesse processo histórico, assim. A Luciana leu aí minha apresentação, eu tenho uma formação um pouco heterogênea, mas atuei durante alguns anos como músico de orquestra e tinha muitas coisas no dia a dia, no cotidiano orquestral, que me levava a questionar o famoso ué, será que sempre foi assim? Olhava muito assim, as relações de trabalho no campo musical, e eu falo estritamente do meio orquestral, mas a gente sabe... A Luciana aí, o Hudson está aí também, para mostrar que essas, digamos assim, desdobramentos trabalhistas, eles se encontram em vários aspectos da música, não só da música de concerto, mas eu me questionava um pouco assim, sobre, em certo sentido, a informalidade do campo de trabalho. Assim, muitas vezes a gente ia fazer algum tipo de trabalho com algumas orquestras, não tinha contrato, né? Assim, o acerto era na palavra. Às vezes a gente prestava serviço para orquestras com um certo renome na cidade que a gente tivesse a apresentar, e assim, você não tinha qualquer garantia no sentido de que ia receber pelo trabalho, você não tinha qualquer instância deliberativa que colocasse ali, por exemplo, vamos dizer assim, limite nas estruturas de poder de dentro da própria orquestra. Então, ficava sempre ao mando e desmando a condição do chefe, do maestro, da maestrina, no caso. Mas é importante ressaltar, são cargos predominantemente ocupados por homens, né? Então, tem muitas questões que se desdobram a partir daí, só que foi em meio a tantas contradições que, do dia a dia da música de concerto, que eu comecei a querer tentar entender um pouco como esse processo foi se constituindo, né? Como se deu essa configuração desse campo de trabalho. E aí, assim, a gente passa por uma série de clivagens que remontam o processo de pesquisa. A gente tem que configurar um objeto que seja muito bem delimitado no tempo e no espaço. Então, a gente vai circunscrevendo alguns limites. Como no mestrado eu já havia feito já uma pesquisa sobre Mário de Andrade e a música brasileira,
e já tinha aí construído uma breve visão do que poderia ser o panorama musical paulista no começo do século XX, muito pela pena do Mário de Andrade, isso me ajudou a mergulhar nesse, digamos, adensamento histórico, político, social e cultural que estava alicerçando a música de concerto nesse período. Mas, então, para explicar mais ou menos isso, foi de um problema concreto do presente que eu me direcionei ao passado. E esse que é o grande... Eu acho que é o grande mote que a gente descobre quando se faz a história. A história se faz no presente. É a partir de um questionamento que nasce no presente, de contradições vividas no presente, que nós, enquanto pesquisadores e pesquisadoras, olhamos para trás. Então, essa imersão no passado, ela é feita partindo do presente. Logo, os olhares, eles vão perscrutando esses caminhos, essas vielas e essas nuances históricas desse caminho, né? Mas, claro, ela parte de um interesse de construção, ou melhor, de um interesse de um questionamento muito objetivo sobre o passado, um interesse que nasce no presente. Então, fui começar a sistematizar essa questão que nasce do sentido de tentar entender organização e condição de trabalho dos músicos de orquestra no começo do século XX. É claro que o esteio dessa pergunta está alicerçado a um prisma teórico que constrói toda essa historiografia sobre o trabalho que nasce lá com os debates sobre a classe trabalhadora na Inglaterra, a situação da classe trabalhadora na Inglaterra é um livro que suscita muitos questionamentos e que nos oferece subsídio de questionamentos para investigar o nosso passado, né? O livro do Engels. Esse caminho nutriu, junto com outros historiadores também, esse olhar para tentar entender as nuances do que seria, né? O que a gente está querendo dizer quando fala em organização e condições de trabalho. Basicamente, eu me debrucei sobre o passado por meio de alguns documentos, e aí é a partir desses documentos que nós, historiadores, temos condição de extrair narrativas desses documentos, né? A história, que é constituída no presente, ela é uma possibilidade narrativa que se extrai dos documentos. Então, a primeira pergunta que eu fazia a partir dessa tese, né? Se existia uma dinâmica de organização de trabalho desses músicos, qual era a condição de trabalho desses músicos, foi tentar rastrear um pouco a atividade musical em São Paulo, no começo do século, mais especificamente, como se constituíam as orquestras na cidade naquele período, né? E o interessante é a gente percebendo que a atividade musical se dava de uma forma pulverizada, muitas das vezes eram as sociedades de concerto. Existiam clubes e associações, agremiações que buscavam manter ali elos e vínculos de proximidade por interesses artísticos, culturais. Muitas vezes as orquestras eram expressões muito restritas desses vínculos, então as apresentações ocorriam, muitas vezes, a apresentações fechadas. Você tinha em São Paulo um ambiente dominado... existência de muitos teatros na capital, então muito do trabalho de orquestra, os músicos de orquestra muitas das vezes trabalhavam fazendo música para teatro, fazendo música para teatros de revista. Existia muito, isso já com o alvorecer da década de 20, então cinema, existiam muitos músicos trabalhando em orquestras de cinema. Então, quando a gente fala do ambiente orquestral do começo do século XX, a gente não está falando de um ambiente orquestral consolidado tal qual a gente vê hoje, onde as orquestras tocavam obras sinfônicas grandiosas, a gente tinha uma circularidade de orquestras, muitos músicos trabalhando e uma diversificação de repertório muito grande. A gente está falando de um ambiente que é restrito, falando especificamente de São Paulo, que é o locus da minha pesquisa, que atende um certo circuito de teatros e casas de exibição de filme, muitas das vezes atuando majoritariamente para atender demandas específicas de circunstâncias, de uma peça de teatro, de uma companhia teatral. A gente tinha as óperas que vinham no Teatro Municipal, mas isso só a partir de 1911. Então, o alvorecer do século ainda se dava construído nessas
digamos, pequenas particularidades de atuação, possibilidade de atuação. Por outro lado, o que a gente percebe é que assim, os músicos não eram bem remunerados. A remuneração, muitas das vezes, estava condicionada a uma bilheteria da casa. O que a gente começa a perceber é que assim, então era um cenário de alto teor de instabilidade para o período. O músico, muitas vezes, tinha que atuar em outras funções que não musicais. Então, era comum você ver músicos que trabalhavam com barbearia, ou músicos que assumiam algumas funções de carpintaria, músicos que atuavam em diversas outras funções de artesanatos que não estivessem necessariamente ligados ao ambiente musical. Esse processo ele vai se constituindo, e aí o que a gente percebe é que, assim, com o alvorecer da década de 10, por exemplo, a demanda por músicos e por festividades, por momentos em que a música seria um elo preponderante de ligação em algum evento, começam a surgir algumas entidades, e aqui em especial eu vou falar do Centro Musical São Paulo, entidades arregimentadoras de músicos. O Centro Musical São Paulo, que é essa entidade de classe, nasce em 1913, ela nasce com uma função clara. Ela, inclusive, usa a imprensa para notificar o seu nascimento. Era uma entidade de arregimentação de músicos. Portanto, uma entidade mediadora, que o muito curioso é que ela lançava, esse é um dos documentos que eu não consegui colocar aqui no slide, numa das notícias de 1913, que anunciava o seu nascimento, colocava o Centro Musical de São Paulo, nascia como uma entidade com a responsabilidade de edificar, moralizar a classe musical e servir a cidade de São Paulo de bons músicos. E é muito rico essas nuances onde se aparentam essas questões sobre moralizar a classe, nutrir, subsidiar a cidade de bons músicos. A entidade que se lançava como arregimentadora era uma associação de músicos, e essa entidade buscava ter uma hegemonia, que a gente pode dizer assim, a entidade e as suas lideranças, mais especificamente, no cenário musical em São Paulo. Então, era comum que todas as vezes em que companhias italianas, companhias europeias, em geral, de ópera, viessem a São Paulo, estaria o Centro Musical de São Paulo por trás no subsídio desses músicos, arregimentando esses músicos para acompanhar tal companhia. Como também era comum o Centro Musical São Paulo estar por trás do subsídio de músicos às salas de exibição de cinema, ao fornecimento de músicos para companhias teatrais. O que é interessante perceber que, nesse momento, a entidade que surgia para nutrir, digamos, cobrir uma falta de organização no cenário musical, por outro lado, também instituía suas formas de organizar, moralizar e disciplinar a própria classe. Como a gente pode notar isso? A própria imprensa, como um mecanismo onde o Centro Musical se utilizava para não só comunicar os novos estatutos deliberados, como também notificar medidas punitivas. Muitas vezes músicos eram expulsos do Centro Musical por algo que eles denominavam como atitudes deletérias à classe. E o que é interessante perceber é o que era esse deletério, né? O que é que fazia um músico ser expulso de dentro de uma entidade que era carente por músicos e que gostaria de dominar, ter uma certa hegemonia ante esse espaço. O que a gente percebe pelos documentos da imprensa, principalmente, é que existia uma dissidência dentro do próprio Centro Musical, onde os músicos buscavam deliberadamente alternativas para maximizar seus próprios ganhos. Porque, estando sob a tutela do Centro Musical, era o Centro Musical que mediava, contratava e recrutava os músicos para as entidades, para as casas de concerto, para as festas de casamento, inclusive para velórios. Então, você tinha um circuito que estava em disputa por uma entidade de classe e, muitas vezes, por próprios músicos que podiam compor essa entidade de classe. O que a gente percebe é que essa ideia de uma hegemonia por trás de um centro organizacional, ela é relativa. E a lealdade desse processo
de se submeter a uma entidade, a uma sociedade, ela está muito ligada às necessidades mais imediatas de vida. O que é interessante perceber é que, ao longo desse processo, o meu recorte ele configura um olhar que vai das décadas de 10 à década de 40. E o interessante perceber é que o centro musical é uma narrativa possível para a gente entender essas condições de trabalho dos músicos de orquestra. E o curioso é que esse centro musical ele nasce em 1913. A gente percebe ali pelos documentos de sua fundação, seus estatutos, tinha uma relação, uma mediação não muito explícita, mas com o Centro Musical do Rio de Janeiro. O Centro Musical de São Paulo não era necessariamente uma sucursal do Centro Musical do Rio de Janeiro, era uma outra entidade que se organizava de uma forma distinta, porém inspirada na sua congênere carioca. Por outro lado, o que a gente vai perceber tanto no Centro Musical de São Paulo, que curiosamente se percebe no Centro Musical do Rio de Janeiro, é que ao longo das décadas de 20 e 30, essa instrumentalização, essa busca por hegemonia de classe, ela começa a se articular com a esfera política do Estado propriamente dito. É importante a gente pensar, a gente tem uma longa historiografia que debate sobre a questão social, o surgimento da questão social no Brasil, no sentido de pensar quando é que o Estado começa a intervir nas relações patronais e da classe trabalhadora, quando é que o Estado começa a entrar como um ente mediador das relações de trabalho. E se a gente lembrar que foi na década de 30, mais precisamente, a partir do golpe de 30, mas toda a profusão de medidas que nasceram da equipe de Getúlio Vargas, é que o trabalho começa a ser uma instância de interesse e de mediação do Estado. Nesse momento, a condição de que toda a sociedade, toda a classe ou entidade de classe organizada, para que ela pudesse atuar na legalidade, ela deveria pleitear ao Estado esse direito e receber um reconhecimento quanto sindicato. E o curioso da trajetória do Centro Musical é que, em 1935, ele é reconhecido como um sindicato, sindicato de profissionais liberais, como se denominava a profissão, o perfil de trabalho do músico à época. Então, o que a gente percebe é que, por mais que essa entidade tivesse a sua hegemonia relativizada, ela buscava um papel de mediação do próprio Estado, quando a gente percebe lá na década de 30, e essa disputa por poder e reconhecimento, ela nasce de uma necessidade, primeiro, de se subsidiar. Se autossubsidiar um sindicato, ele precisa de recurso para existir, né? Então, ele precisava desse reconhecimento do Estado, por um lado, e, por outro lado, ela precisava da notoriedade da própria classe. O que eu quero mostrar aqui para vocês é um evento muito circunstancial, mas bem significativo. Lu, se você puder trazer agora o slide. Esse documento, se for possível dar um zoom, ele é um elemento rico de detalhes, e aí eu vou escrever para vocês como o olhar do historiador vai captando as nuances do próprio documento. Ele se encontra hoje no fundo documental Gustavo Capanema, do CPDOC, que é o arquivo ali da FGV, né? E olha que interessante, é um documento que a gente vai olhar ali, né? Ele está escrito Presidência da República, assunto Armando Belardi, São Paulo, presidente do Sindicato Centro Musical de São Paulo, pleiteia medidas de amparo aos músicos brasileiros e apresenta sugestões sobre o problema. Vejam, a entidade musical paulista pleiteia medidas de amparo aos músicos brasileiros. Então, existe uma vontade de hegemonia muito clara nesse processo. Depois a gente vê que esse documento foi protocolado junto à Presidência da República no dia 22 de maio de 1940. Portanto, sob essa tutela temporal varguista, mas não só varguista, mas de Gustavo Capanema e de toda essa articulação onde cultura, a mediação do Ministério da Educação e da Saúde
começava a ganhar uma certa autonomia, mas sempre mediado pelos interesses do trabalho. Embaixo a gente vê, designa uma comissão composta dos senhores Sá Pereira, Mário de Andrade e Roquete Pinto para fazer análise do documento e a assinatura ali de Gustavo Capanema. Então a gente percebe que, nesse momento, transitava dentro da esfera do Estado, dirigido ao presidente da República, mas mediado internamente pelo Gustavo Capanema, que era o ministro da Educação e da Saúde, compondo uma comissão. Isso era uma característica que foi inaugurada aí nesses anos de Vargas, de compor, aproximar-se da intelectualidade dos sujeitos de notório saber intelectual, de alguma atuação direta com a construção cultural do Brasil, com a ideia de construção cultural do Brasil que se tinha do governo. Então, a gente percebe que aí buscava-se, por meio do Estado, uma mediação intelectual de sujeitos que talvez pudessem subsidiar uma ferramenta para poder analisar o que essa petição vinha colocar. Outro elemento interessante é para a gente notar lá em cima desse documento que ele foi protocolado também ao INCE, que era o Instituto Nacional de Cinema Educativo. Isso foi talvez uma das maiores deliberações relacionadas ao aparelhamento do cinema na época de Getúlio Vargas. E quem era o presidente do INCE era justamente o Roquete Pinto, que estava relacionado à comissão. Percebam, então, que o que a gente procura a partir de um documento desse não é só olhar, e isso que é muito interessante, né? O Benjamin falava muito sobre constituir uma narrativa histórica, né? A história contrapelo. Então, a gente pegar os elementos e tentar revelar, desconstruir o que estava sendo posto nesse documento. A gente tem que tomar muito cuidado sempre para não fazer olhares ingênuos aos próprios documentos, né? O que a gente percebe aqui é que existia uma relação, uma rede que estava sendo recrutada pelo próprio governo, em nome de responder a uma petição proposta pelo Centro Musical. Lu, pode passar o próximo slide, por favor? Aqui eu quero mostrar para vocês, a rigor, um pouco essa visão predominantemente centralista do eixo Rio-São Paulo. A gente tem, nessa petição, que foi lavrada, foi peticionada pelo Centro Musical São Paulo, assinatura representando o Sindicato dos Músicos de São Paulo, quer dizer, existia um outro sindicato concorrendo, em certo sentido, pela notoriedade e hegemonia dos músicos da capital. Eu não vou entrar agora para explicar os detalhes da trajetória histórica desse Sindicato dos Músicos, mas o que é interessante perceber é que assim, existia uma outra entidade de classe. E também a assinatura do Sindicato Centro Musical Rio de Janeiro. O que a gente percebe, então, é que existia uma articulação aí nesses processos, mas insuficiente, ou melhor, né, uma visão talvez superlativa da importância do eixo Rio-São Paulo e talvez uma estratégia discursiva do próprio Armando Belardi, que era o presidente do Centro Musical São Paulo, quando submeteu essa petição, uma estratégia discursiva para centralizar no seu eixo regional, Rio-São Paulo, a ideia de que todos os músicos brasileiros padecem das mesmas necessidades. A riqueza desse documento, é claro, eu não vou conseguir passar em detalhe o que ela vinha trazendo, mas majoritariamente se discutia o problema da inserção do cinema falado e a súbita queda de vagas de trabalho. As orquestras deixaram de ser demandadas pelas casas de exibição de filme. Afinal de contas, agora os filmes já vinham com... Se tinha estrutura sonora para os filmes. E reclamava-se também um auxílio financeiro do Estado para que se subsidiassem as condições de trabalho musical. E aí, aqui um pouco para encerrar minha exposição, o que eu queria até trazer um pouco como questionamento, mais uma vez, é a gente pensar, né, o quanto o desenvolvimento ou o desenrolar da história nos coloca os músicos como coadjuvantes de uma liderança que muitas das vezes não está plenamente construída
ou está muito plenamente arraigada na base dos seus trabalhadores. Então, a questão que me coloca é assim: se hoje temos tantas dificuldades organizativas, tantas dificuldades nos engajarmos politicamente para debater politicamente as nossas condições de trabalho, né? Pensando em nós enquanto músicos de orquestra, a gente percebe que esse problema não é de agora. É um sintoma histórico que vem sendo construído e costurado. Muitas das vezes ele tem a sua base operativa estremecida por mandos e desmandos. A gente sabe que boa parte dos governos, atualmente, inclusive, boa parte das orquestras depende de subsídios de governos, e em que pese todo esse processo investigativo, a questão que se coloca para mim, e eu acho que eu gostaria de compartilhar com vocês, é isso. Como romper esses grilhões de uma organização que muitas vezes está centrada em interesses que são constituídos ali muitas vezes junto às próprias estruturas de poder e que não conseguem, de fato, subsidiar a existência de uma condição de trabalho digna, uma condição de trabalho onde sejam as relações estejam colocadas minimamente numa condição de estabilidade. Lu, acho que nem vou precisar mais desses 5 minutos, tá? Agradeço aí a oportunidade de falar e fico à disposição para a gente conversar depois. Ixi, não sei porque te deixei pequeno, peraí. Opa, agora sim. Muito obrigada, Breno. Acho que agora vai ser muito interessante a entrada da Júlia para fazer a gente entender se existia uma trilogia que fala, uma força tríplice, ou se, né, como é que se dimensionava a existência, né, desses três centros. E o Rodrigo até pergunta aqui, ó, até aproveito para botar a pergunta dele, ó, se além do centro de São Paulo, do Rio e de Porto Alegre, se a gente teve notícia de outro centro musical. Eu ouvi falar no de Pernambuco, mas não tive notícia concreta sobre ele. Já aproveito aqui para colocar a Júlia aqui. Se vocês souberem alguma coisa, já quiserem falar sobre isso, ok, senão a gente pode deixar para o final também. Então, eu vou deixar aqui com a palavra a Júlia, e se você já quiser responder isso, caso você saiba, Júlia, fica à vontade, ou então segue com a tua fala, tá bom? Muito obrigada, Júlia, bem-vinda. Obrigada, é um prazer estar aqui, obrigada pelo convite, que bom conhecer vocês ao vivo, finalmente. Sobre essa pergunta, pois é super interessante, eu não me lembro agora, teria que dar um Ctrl F aqui na minha dissertação, na minha tese, para me lembrar, mas eu vou fazer isso depois que eu falar. Enfim, adorei conhecer vocês um pouco melhor, o Lúcio e o Breno, assim, como vocês falaram, né, começaram falando dessa importância do sujeito que está fazendo a pesquisa, né, para iluminar o texto que a gente vai criar e como a gente, enfim, olha para o passado a partir do presente. Posso falar um pouquinho sobre como eu cheguei também nos meus temas de pesquisa, né? Eu também era musicista, sou formada em flauta transversa, era flautista de orquestra também, e eu sentia na minha formação falta um pouco de mais estudo teórico mesmo, né? Talvez pela minha formação em casa, ou eu sempre fui muito leitora, e eu sentia falta de uma coisa mais intelectual, né? E a gente, enfim, tem toda a parte do instrumento, e a gente tem toda uma dedicação muito técnica, né? Às vezes é até meio cruel. E tocando em orquestra, isso se acentuou ainda mais, né? E eu também, que nem o Breno mencionou, né? Assim, tocando em orquestra, a gente se dá conta, assim, de várias dinâmicas de poder que acontecem ali dentro, e é meio inevitável a gente se perguntar, né, será que sempre foi assim, sempre vai ser assim, como é que era antes, né? E então, no meio disso, eu resolvi começar a voltar a estudar e fui cursar História, e como tendo a minha formação de musicista também, né, foi meio inevitável, assim, eu também, nos meus trabalhos de pesquisa em História, tentar juntar as duas coisas. E eu muito comecei a me questionar como é que as pessoas viviam de música em Porto Alegre, essa minha cidade onde eu estava tentando viver de música, né, quando no início da minha carreira como instrumentista. Como é que era viver antes? Se já é difícil agora, se a gente já tem que se virar tocando em
duas, três orquestras ao mesmo tempo, mais música de câmara, mais da aula, né? Como será que não era no início do século? E então comecei a guiar minhas pesquisas na faculdade para isso e acabei me deparando então com a presença do Centro Musical de Porto Alegre, e eu pensei, não, aí é que tá, aí é uma agremiação que está tentando se unir enquanto categoria profissional, é isso que eu tenho que pesquisar, né? Então, no meu mestrado, que já tem alguns anos, né, eu me voltei especificamente para a formação do Centro Musical de Porto Alegre, que é fundado em 1920. É engraçado que eu sou agora a última a falar, é o mais recente, né, dos três centros, mas o meu trabalho foi antes. Uma pena não ter me beneficiado assim, dessa interlocução tão rica na época, né? Mas bom saber que o meu trabalho também se serviu para alguma coisa, ou para mostrar que existiam outras agremiações semelhantes à do Rio e de São Paulo, né? Então, o que foi esse centro musical aqui, né, no caso de Porto Alegre? Foram os músicos que se reúnem, já vinham tendo associações musicais na cidade desde o século XIX, na década de 10 também, né, mas em 20 eles decidem formalizar, então, através desse nome, centro musical, provavelmente inspirados pelos exemplos de Rio e São Paulo, nas atas, que foram os documentos que eu consultei, basicamente, né, eles mencionam algum tipo de interlocução com os dois centros de Rio e São Paulo, apesar de eu não ter encontrado as cartas, essas trocas, só tenho o registro genérico, né, mais geral, no livro de atas. Mas, então, esses músicos se reúnem, né, e começam a tentar providenciar para os seus sócios, né, regimentar os músicos da cidade e tentam fornecer para esses músicos, então, ações assistencialistas, previdenciárias, por exemplo, um músico ficava doente, não podia tocar, não podia, então, né, se sustentar, o centro ia lá e, né, providenciava uma taxa mensal até ele se recuperar, se restabelecer, ou se tenta criar caixas de aposentadoria, como se fossem associações mutuais que existiam em outras profissões também, né. E também eles tentam desenvolver o gosto musical, artístico-musical, como eles dizem, do público da cidade, tentam elevar esse gosto artístico, né? Como o Breno mencionou, achei muito interessante que tinha um pouco esse objetivo de moralizar e nutrir, aqui no Centro Musical de Porto Alegre também, tanto que aqui nos estatutos eles dizem assim, que o objetivo inicial dessa sociedade musical nova é desenvolver o gosto artístico do nosso povo e o engrandecimento moral da classe. Então, bem nessa linguagem de época também, né, tem essa preocupação social de status também, né, de reconhecimento para os músicos que já são profissionais. Né? O que esse centro musical não fez, né, porque a própria legislação da época não permitia, era justamente fazer um controle de licenciamento desses músicos que estão em formação, né? Era justamente um centro para músicos que já são profissionais. Então, o que que... Ah, faltou dizer. Por que que eu me interessei especificamente, né? Eu acho que a minha posição, como tendo sido musicista de orquestra, não tendo sido... não tendo me dedicado à composição, ou artista em que tu bota o teu nome, né? Tu, como músico de orquestra, a gente se sente muito como aquele trabalhador, né, diário, que vai lá e bate o ponto na orquestra, né, e o que eu, então, me interessei, e eu vi que o centro musical tinha esse potencial, assim, no estudo, é mostrar o músico, o simples músico, né, o simples intérprete, digamos assim, né? Como que esse intérprete sobrevivia, porque na época começa a surgir um grande questionamento entre o que é ser um artista e o que é ser um trabalhador como os outros. E foi isso que me levou, então, à pesquisa de doutorado, porque o centro musical, que é criado em 1920, na década de 30, mais especificamente em 1934,
e o Centro Musical decide se de Porto Alegre decide se refundar como Sindicato Musical de Porto Alegre para responder, então, essa nova legislação da época que está começando, a legislação trabalhista, né? Ela vem um pouco depois, mas os sindicatos já estão com mais força no país. E nesse momento de instauração, então, do centro como sindicato, na própria ata de fundação, anexa a elas estão duas cartas, uma do Centro Musical do Rio de Janeiro, outra do Centro Musical de São Paulo, que já, acho que na época já era sindicato, bem assinado como Sindicato Musical de São Paulo, porque são as cartas de resposta que o Centro Musical recebeu, quando, então, logo antes de se refundar como sindicato, escreveu para esses dois centros de Rio e São Paulo, perguntando, né, pedindo dicas e como é que tinha sido para eles, como fazer, pedindo orientações. Então, essas cartas, né, estão ali anexas, que é justamente para ajudar nesse reconhecimento dessa nova organização sindical, e eles mandam, então, os estatutos de São Paulo e do Rio para serem consultados aqui pelo pessoal de Porto Alegre, para, então, se seguir essa nova lei de sindicalização. Então, e daí, a partir dos anos 30, tem uma grande mudança. Esse centro que antes, aqui em Porto Alegre, ele estava muito mais, então, dedicado a produzir, digamos assim, concertos e possibilitar emprego para os seus associados, né? Instaurava lá um festival Beethoven, que vai ter três concertos, que vão tocar todas as sinfonias, então precisa de músicos, daí os músicos associados que tocam, por exemplo, né? Isso foi feito ao longo da década de 20, assim, que essa, mas esse funcionava como quase como um agenciamento, né, para os músicos sócios. A partir dos anos 30, começa a ter mais, a se voltar mais para uma relação, então, com o governo, tanto para pedir auxílios, reivindicações salariais, né, e também fazer com que os músicos tivessem acesso aos novos direitos trabalhistas que os demais trabalhadores estavam tendo acesso, né? Então, nos anos 30, eu noto que já tem toda uma grande, maior familiarização com essa lógica do jogo social da época, digamos assim, né? De estar atento para as leis que existem, as leis que regem o mundo do trabalho e do espetáculo, os decretos que podem ser reivindicados também pelos músicos, né? Então, o agora sindicato musical orienta as suas ações para a representação dos músicos, que são seus associados, no universo da justiça do trabalho especificamente. Então, o que eu fiz, o que eu tinha feito no mestrado, basicamente, que era me dedicar mais assim, ao funcionamento interno daquela agremiação, centro musical, estudando os livros de atas, que são aqui, que eu tenho aqui nesse slide, se a gente puder mostrar agora. Né? Aqui, essa primeira foto da esquerda é a capa de um dos livros de atas, né? Aqui esses, os textos manuscritos, que eu digitei tudo para poder ter, né, conseguir consultar. Tenho digitado eles de 20 a 1934, depois de 34 até 60 também. Claro, também recorri a muitas notícias de jornal para fazer comparação também entre o que era possível, né? E aos estatutos registrados em cartório, na junta comercial também. Então, isso foi num primeiro momento em que eu estava, então, mais focada nesse funcionamento interno, né? Do centro musical. No momento do doutorado, em que eu passo, então, a estudar mais o sindicato, também recorro a esses documentos do sindicato, todos os livros de atas, também repassei todos, as listas de concertos, todas as listas de sócios também, eu tive acesso
tinha os registros de sócios, né? Então, eu também tentei fazer um pouco, me inspirei em trabalhos, como a gente chama, prosopográficos, né? De fazer tabelas com todos os associados. Eu tinha lá uma tabela Excel com 600 e tantos associados, com as nacionalidades, com o instrumento que tocava, onde morava, né? Para tentar fazer um pouco um mapa dessa vida musical em Porto Alegre, né? Inspirada nessa no que alguns historiadores chamam então de prosopografia, né? Mas além disso, então, né? Além desses documentos internos, né? Eu descobri, graças à menção nos livros de atas do sindicato, que o próprio sindicato tinha então entrado com ações na Justiça do Trabalho para defender seus associados. Então, eu fui ao Memorial da Justiça do Trabalho aqui em Porto Alegre, do Rio Grande do Sul, né, da região, e encontrei quatro ações movidas então por músicos, basicamente contra orquestras de rádio das grandes rádios que tinham orquestras internacionais que eles chamavam, né, orquestras sinfônicas. Que eram essas orquestras de rádio. E nesses quatro processos individuais, que são mencionados nos livros de atas do sindicato, basicamente o que se está buscando é simplesmente os direitos básicos do trabalhador comum, que é não ser despedido sem justa causa e subitamente, sem aviso prévio. Então, eles recorrem, né, à justiça para ter direitos como aviso prévio, indenização, férias, né? São eu achei muito interessante, porque daí nas discussões ali do processo, a gente vê que os empregadores não querem pagar esses direitos básicos para os músicos que eles estão demitindo, porque eles estão dizendo que eles são artistas e não trabalhadores. E artista tem é outra coisa, não está regido pelas leis do mundo do trabalho, né? Então, o que eu fui, né, fui mostrando assim no meu trabalho, tentei, né, ao menos é essa diferença entre o que que faz um músico um artista, o que que faz um músico um trabalhador, e de ver como, né, a gente enquanto músico está um pouco nessa zona meio cinza, principalmente naquele momento inicial em que justamente estava recém sendo instaurada a Justiça do Trabalho, em 1940, 41, né, a legislação toda, a CLT, enfim, né, então ainda tinha muito essa dicotomia, né, e como a gente é um pouco de tudo, não só artesão, artista, mas funcionário, trabalhador, né, e como o emprego do músico em si, ele também envolve coisas muito sui generis, né, como uma pesquisadora que eu cito no meu trabalho falou, uma pesquisadora inglesa, fala que a gente tem que às vezes desenvolver um patchwork de ocupações, né, não sobreviver tanto da performance como do professorado, né? Às vezes da composição, edição de partituras. O Breno falou que em São Paulo também, às vezes, os músicos tinham, né, ofícios completamente diferentes, e aqui em Porto Alegre também era a mesma coisa. Se fosse hoje em dia, eu diria o músico também tem que ser, às vezes, pesquisador acadêmico, né, para conseguir se sustentar, não só com além da parte da performance, enfim. E tudo isso, então, me interessou muito, né? E eu tentei mostrar como que a coisa estava se consolidando, ou como que eles estavam tentando resolver esse impasse na época, através desses processos, desses registros na Justiça do Trabalho, né? Entre artista ou trabalhador. E o que eu posso dizer é que nessas ações, então, os músicos foram vistos como trabalhadores com direito a esses direitos gerais aos outros trabalhadores. E também achei, também, daí, além dessas quatro ações individuais, né, que eu analiso, dois dissídios coletivos, também movidos pelo sindicato. Daí, desses dissídios coletivos, eles pedem, daí, reajustes salariais para a categoria inteira, né? Então, mais ou menos foi isso que eu fiz. Espero que dê para ter dado uma ideia do
que foram os meus trabalhos, né? Mas, enfim, o que eu acabei percebendo é que foi o que me fascinou, né, em tudo isso, também por ter sido musicista, é que essa transformação de centro em sindicato, ela foi fundamental, pelo menos aqui em Porto Alegre, para ter assim, um verdadeiro órgão de representação da categoria, que era o que, no fundo, eles estavam tentando embrionariamente fazer com o centro musical, mas mais efetivamente, então, com a criação do sindicato, né, e para definir a música como um setor econômico, como todos os outros, regido pelas leis do mundo do trabalho também, né, foi basicamente isso. Eu acho que é isso, não sei se eu vou deixar aberto aí para perguntas, enfim, é assim, então, que em linhas gerais os músicos queriam ser considerados como profissionais, como trabalhadores, né, e tentei mostrar essa diferença, então, entre essa visão dos músicos em relação a si mesmos e essa diferença entre a visão dos empregadores que queriam ver eles como meros artistas, digamos, né? Assim. Júlia, muito interessante quando a gente escuta você falar, vocês falarem, né? E se a gente não souber de que época que está falando, jura que está falando do momento atual, né? Onde a gente tem a profissão do músico sendo contestada, né, judicialmente, na sua legislação. Então, essa questão, né, artista é trabalhador, né, é uma questão que não foi resolvida até hoje, né, ainda tem muita polêmica em relação a isso. Eu tenho uma pergunta aqui, que é uma pergunta para os três, mas antes eu vou passar uma da professora Inês Rocha, que é específica aqui para o Breno, que é o seguinte, Breno, ela fala assim... Em que medida a atuação do Mário de Andrade representou resistência, garantindo espaço, melhores condições de inserção no mundo do trabalho das classes menos privilegiadas ou periféricas? Não, não te escutamos, estamos com aquele problema. Já pode responder? Já pode responder? Sim, responda, por favor. Obrigado. Bom, primeiro eu queria agradecer a pergunta da professora Inês. Assim, o Mário de Andrade, por si só, já é objeto de pesquisas infindáveis, né? Tanto que quando a gente escolhe estudar o Mário de Andrade, a gente escolhe estudar uma partícula, um fragmento da história, porque nós, enquanto sujeitos, já somos múltiplos e diversas facetas a gente assume ao longo da nossa história. Imagina o Mário de Andrade, que, na minha opinião e na opinião de muitos pesquisadores, agia já pensando que seria pesquisado. Porque ele tinha esse hábito de botar o carbono, muitas vezes, quando ia datilografar uma carta, guardava as cartas, muitos documentos sobre si, né? Então, acho muito interessante o personagem Mário de Andrade. Com relação à atuação dele, eu acho que a historiografia, inclusive, já faço uma crítica que a historiografia, em geral, que quer associar o Mário de Andrade a um projeto de governo varguista e, portanto, totalitário, ditatorial, muitas vezes a gente escuta em algum sentido, e já li alguns materiais, inclusive, que colocam o Mário de Andrade como de verve muito pró-Vargas, alguma coisa assim. Eu diria que assim, ele, como um sujeito que vivia uma profusão de acontecimentos, principalmente na década de 30, que... Você via pela imprensa o entusiasmo quando Vargas chegou ao poder, depois a frustração do movimento constitucionalista, que, portanto, ele buscou encabeçar movimentos contra Vargas aqui em São Paulo. Em 1935, ele, junto com uma mediação próxima ali de Fábio Prado, que é uma associação política que o próprio Vargas tem a partir de Campos Salles, do Armando Salles de Oliveira, na mediação do governo do Estado. Então, Mário de Andrade consegue alçar uma posição de maior predominância quanto diretor do Departamento de Cultura em São Paulo. Aqui, nesse momento, de fato, ele consegue, em alguma instância, promover uma dinâmica da música, enquanto música de concerto, e possibilitar, mesmo que de uma forma diminuta, eu acho que isso tem que ser posto bem claro, assim, não conseguiu avançar, materialmente falando, em condições de trabalho para os músicos de orquestra,
mas conseguiu colocar, por meio dos projetos de promoção, de composição, fundou-se o coro lírico, que hoje vive reconhecido como coro lírico do Teatro Municipal, chamava-se Coro Mário de Andrade. O Quarteto de Cordas da Cidade, que existe até hoje, foi o projeto do Mário de Andrade. Existia uma orquestra do Departamento de Cultura entre os anos de 35 e 38, que, portanto, sinalizam para uma certa atuação mais progressista do Mário de Andrade nesse momento. Quando em 40, porque é o que acontece, em 38 ele é destituído da condição de diretor do Departamento de Cultura e ele é realocado na Universidade Federal no Rio de Janeiro. Ele vai para o Rio de Janeiro e lá, por exemplo, essa documento que eu li aqui, o pedacinho, ele está como parecerista, representante do governo para com a petição dos músicos. E a posição dele é uma posição tanto quanto questionável, porque ele coloca a dimensão muito clara, ele é taxativo no parecer. Uma coisa é proteger o músico, outra coisa é proteger a música brasileira, né? Então, apesar dele ter uma posição, acho que assim, com muitas nuances, muito ao sabor do que seria uma medida menos propositiva ou contemplativa dos interesses do músico, eu acho que o Mário de Andrade foi um personagem decisivo para essa condição estrutural da cultura brasileira como um todo, né? Mas, nesse momento, eu diria que ele teve uma atuação ambígua. Falei para a gente chegar numa posição que assim, não tem clara a posição dele, né? Mas isso é um pouco que eu poderia dizer, um pouco da atuação nele sentido. Então, se teve um momento mais progressista da atuação do Mário de Andrade, eu diria que foi ali, né, no momento em que ele estava frente ao Departamento de Cultura. Obrigada, Breno. Olha, eu vou fazer uma pergunta aqui para vocês três, e depois eu vou emendar com a da Priscila. Vou deixar vocês responderem, acho, primeiro, emendar com a da Priscila, que eu acho que faz um bom gancho, né? Muito, muito curioso, muito interessante, né? Vocês três músicos de orquestra, né? Que se interessaram em pesquisar instituições que foram idealizadas, né? Que foram iniciadas por músicos de orquestra também. Então, eu fico querendo perguntar o seguinte, eu imagino que vocês, no momento, enquanto fizeram suas pesquisas, ou estão fazendo ainda, é inevitável essa associação, né, com o que acontecia lá atrás e o que está acontecendo hoje, né, com todas as suas particularidades. Né? Mas a palavra-chave aqui, de tudo isso que vocês falaram para mim, é sobrevivência. Né? Então, essas instituições com sentido mutualista, de moralização da classe, de interferir no gosto musical, como uma distinção, né? Também como uma regimentadora, como tentativa de controlar o mercado, né? Que, no caso do Rio de Janeiro, era muito incipiente ainda, mas estava florescendo. Então, assim, eu vejo uma tensão entre... ao mesmo tempo em que a gente pode pensar essas instituições como um movimento de constituição de uma classe trabalhadora, no caso, os músicos, né, dos músicos se constituindo, se vendo como trabalhadores e pleiteando, né, como a Júlia contou esse caso, pleiteando, né, os direitos laborais como qualquer outro trabalhador, de um lado, mas também, de outro lado, talvez uma disputa intraclasse, que é um pouco isso que o Hudson traz, né? Uma questão que tem a ver com raça, que tem a ver com gênero humano, né? Homem, mulher, mas gênero musical também, o erudito e o popular, o que, que entra, o que, que não entra. E essa questão, no caso lá do início do século XX, né? Dos escravizados, né? Os brancos, enfim... Então, assim, me parece que há uma tensão entre essas questões. Ao mesmo tempo, uma coisa que une, que agrega, né, nessa questão da classe trabalhadora, se constitui como classe, se vê como classe, mas tem uma outra força ali que separa. Né? Então, assim, como é que vocês veem essa questão, tanto aí podendo relacionar, se vocês quiserem, com o objeto de pesquisa, mas também com o que a gente ainda vive hoje, né, em um momento muito particular, onde tem essa particularidade
do empreendedorismo, né, fazer com que os músicos, que essa visão de classe ela se modifique, né, porque o empreendedor ele é diferente do trabalhador, né, ao mesmo tempo que a gente tem um enfraquecimento absurdo, né, dessas instituições que, na ocasião que vocês estudaram, serviam para proteger, para acolher, para dar um suporte, né, e que hoje a gente não vê mais isso, pelo menos com a força que tinha. Então, peço para vocês comentarem aí, começando, vamos fazer a mesma rodada, Hudson, Breno, Júlia, e aí depois eu trago a pergunta da Priscila, que eu acho que faz um gancho bom com isso. Então, Hudson. Luciana, obrigado pela pergunta. Assim que eu comecei a pesquisa no Centro Musical, a primeira questão que caiu no meu colo foi a dimensão ética. Porque quando você entra numa instituição como essa, o sindicato dos músicos do Estado do Rio de Janeiro, que tem toda uma história em defesa, em prol desses trabalhadores que trabalham com música, exercem música, me veio uma questão. Bom, tudo bem, eles defendem os trabalhadores, mas será que foi só isso, desse ponto de você defender direitos trabalhistas e você focar muito na questão da sobrevivência? Ou tinha algo que estava para além disso? E aí eu comecei a pensar nos repertórios. Uma questão também que para mim foi fundamental foi trabalhar com uma linha do tempo helicoidal, pensando como uma mola, e não como uma linha do tempo como uma reta, onde eu, um pesquisador do tempo presente, olhasse para o futuro ou para o passado. Não era só isso. Então, eu precisava também entender que a minha vivência enquanto músico, de alguma maneira, tinha uma relação com a vivência daqueles músicos daquele tempo. Olhar para o Francisco Braga como um músico não branco, declaradamente não branco, onde nós temos, por exemplo, em Mário Ora, um biógrafo de Francisco Braga dizendo que ele é um sujeito que veio do morro, ele utiliza essas palavras, pode-se dizer que Francisco Braga veio do morro. Se a gente pensa nisso, né, nessas questões assim, de um sujeito em mobilidade social que encontrou um repertório, que foi para a Europa e ficou muito entusiasmado em ouvir Wagner, em ouvir as óperas de Wagner, e ele fica muito imbuído dessas questões de trazer aquilo que ele viu num outro ambiente para o ambiente dele originário, é uma questão que também toca a mim enquanto músico, que também fez mobilidade social, que também vem de uma situação muito precarizada socialmente. Porque eu, enquanto violoncelista, tocando as suítes de Johann Sebastian Bach, eu fico muito entusiasmado, também muito empolgado. Em algum momento da vida profissional, você vai querer defender aqueles repertórios. Então, não dá para você dissociar a questão do Estado, já indo um pouco para o que eu vi ali em alguns comentários, não dá para dissociar a questão do Estado com a questão dos projetos que esses músicos também tinham enquanto os projetos estéticos que eles estavam defendendo. E isso, para mim, foi muito importante apontar em minha pesquisa, porque esse projeto estético ele esbarrava naquilo que o Estado também estava defendendo à época, né, nesse projeto civilizatório. Então, Luciana, respondendo a sua pergunta, me parece que esses músicos, apesar de defender os direitos trabalhistas, eles também estavam muito interessados em um projeto que reverberava aquilo que o Estado estava comprometido a fazer. E nisso eles conseguiram uma certa sobrevivência naquele ambiente. Obrigada, Hudson. Breno? Indo para uma esteira diferente do que o Hudson trouxe, que eu acho que também é muito relevante, existe um projeto estético por trás de uma organização nesse sentido, né? As coisas não são amplamente associadas, mas eu gosto de, indo por outro caminho, pensando muito assim, na esteira do que o Edward Palmer Thompson, historiador da classe trabalhadora inglesa e tudo mais, ele nutre muito para que a gente pense, né? A classe ela não é uma ideia estanque que paira no ar e que basta você se identificar com alguma profissão e pronto, você faz parte daquela classe, né? Ele bate muito nesse sentido, que é um fenômeno orgânico de fazer-se em ação. A classe surge, ou melhor, esse pensamento
cooperativo de união em torno de uma classe, ou em torno de algo, de um trabalho que une pessoas, tem muito a ver com momentos de contradição, momentos onde os nervos são colocados à flor da pele e as instâncias de sobrevivência são colocadas em pauta. E aí eu acho que tem algumas situações que, assim, existe um grupo de oportunistas nesse movimento. Esse oportunismo ele pode se configurar em prol de um pensamento mais coletivo e, portanto, a gente pode até dizer aqui mais nobre no seu sentido humano, mas também pode se articular por meio de interesses e estratégias próprias. Eu acho que a nossa história, enquanto músicos que estudam o trabalho do músico, ela é permeada por esses momentos. Olhando basicamente hoje, eu acho que existe uma desarticulação muito grande, muito em função de algo que a Júlia falou, assim, a falta de uma visão mais teórica ou de um estudo, de um fomento de um pensamento mais alicerçado numa base de leitura de mundo, para além das escalas que você tem que fazer tocando, para tentar entender que, por exemplo, hoje, os músicos de orquestra, falando basicamente, assim, a cada dia a gente descobre uma história de mando e desmando, condições de trabalho absurdas, hoje, principalmente hoje, onde você tem mais uma dinâmica de discutir sobre questões de gênero, mulheres ainda são sumariamente silenciadas, mulheres ainda são colocadas em condição de meras tocadoras de tarefa dentro das próprias orquestras. Estou falando isso porque fiquei sabendo de um caso ontem, assim, que é uma coisa assim, caramba. E aí, a falta de uma entidade que se articule e se aparente enquanto entidade que possa nos proteger dessas coisas, nos coloca numa condição de operação muito individual. E operar individualmente dentro de um grupo é muito arriscado, você tem medo, você sofre retaliações. Então, às vezes, as pessoas sofrem caladas com medo de perder sua condição de trabalho, né? Perder seu emprego. Então, eu acho que, assim, está na base da nossa história, inclusive, a gente entender esses caminhos que podem oferecer, em algum sentido, alguma alternativa, né? Então, Júlia? Sim, eu vou pegar então um gancho, exatamente essa... Uma das coisas que me levou para essa pesquisa também foi notar essa desarticulação, assim, entre o que a gente vive na orquestra, né, e essa falta de representação, assim, talvez. Porque quando eu fui para o sindicato atual de hoje para pegar esse material do centro que está lá, porque eles se consideram, então, herdeiros desse centro musical, né, fundado em 1920, eu me dei conta, eu nunca nem tinha pisado nesse sindicato, não me sentia nem um pouco representada por ele, sindicato dos músicos profissionais do estado do Rio Grande do Sul. Nenhum dos meus colegas de orquestra era sindicalizado. Os músicos que eram sindicalizados e atuavam na diretoria do sindicato eram os músicos de noite, né, que tocam saxofone no Bartal, que não sei o quê, não quero desmerecer nada, mas era assim, era como se fossem dois universos paralelos, né? Um que precisava dessa representação, que precisava desses, né, desse estar sindicalizado para justamente ter uma voz, e nós, na elite do mundo da orquestra, orquestras privadas ou estatais, aqui no caso do Rio Grande do Sul, né? Enfim. E eu me dei conta que, no passado, a tentativa da fundação do sindicato era mais representativa do que hoje, ele era mais abrangente do que hoje, né? Na relação principalmente com o Estado. E sim, os músicos da época também tinham muitas questões, tu falou dessa palavra sobrevivência, né? Era difícil viver de música na época, eles reclamam, eles vão para o jornal, eles não estavam conseguindo sobreviver, o custo de vida era elevado, o sindicato e o centro, eles criam tabelas de preços para dar um parâmetro para os empregadores. O que eram essas tabelas de preço? Violino 1 ganha tanto, instrumento de sopro ganha tanto, quando é missa ganha tanto, quando é concerto ao ar livre se deve ganhar tanto, porque senão ficava totalmente a cargo de quem está empregando e diz, ah, vou te pagar tanto, né? Então, nesse ponto, foi eu acho que foi muito importante na época de tentar...
moralizar, talvez, essa palavra, vamos arrumar essa bagunça que está aqui, né? Mas eu acho que, infelizmente, teve menos alcance do que poderia, não sei se infelizmente, mas em seguida chegou essa legislação trabalhista, e se o músico é um trabalhador como o outro qualquer, então a gente vai ser guiado pelas mesmas exigências dos outros trabalhadores. Então, o sindicato perdeu um pouco a força, né? Em seguida, aí depois, nos anos 60, surge a ordem dos músicos que tenta um pouco abarcar isso, né, de outra maneira, já acrescenta um outro nível de complicação, né? Mas eu acho, assim, que ainda é muito instável, né, essa... Porque a figura do músico ela é um pouco, que nem tu falou, né? Ela tá nesses dois mundos, assim. É verdade. Definir quem é esse músico que a gente fala é muito difícil, né? Tem que circunscrever bastante, porque os universos... Sim, e quem define o que é um músico profissional? É só o que é formado? É só o que tem o selo do conservatório ou da universidade? E o que sobrevive disso mesmo na noite ou tocando? Esse não é um músico? Quem é que pode dizer o que é um músico, né? Não existem essas instituições, assim, que podem definir isso. Por um lado, até é bom a gente, no Brasil, como é que a gente vai querer que uma instituição que determine quem é músico e quem não é, um patrimônio nacional, né? Mas levanta vários questionamentos que na prática, às vezes, nos colocam em posições desconfortáveis, né? Sem dúvida. Eu vou puxar aqui, então, a pergunta da Priscila, e vou fazer o caminho inverso. Então, eu pego com a Júlia de novo, Breno e Hudson. A Priscila pergunta o seguinte, como vocês avaliam a relação dos músicos com o Estado no sentido da sua auto-organização e lutas trabalhistas? O sentido da política cultural influencia nesse processo? Como? Ela está interessada particularmente nessa questão da política cultural. Então, vai lá, Júlia. Pois é. Hoje em dia ou antigamente? Assim, eu acho que... na época que eu estudei mais, hoje até não saberia dizer, né? Era uma relação... Eu acho que os músicos, pelo menos aqui do sindicato, daqui, eles estavam muito mais tentando entrar na forma do que o Estado estava propondo. O que é que a gente pode aproveitar disso que está sendo proposto, né? Não como ter propostas... que vem de dentro e a gente que vai lá e vai batalhar os nossos direitos. Não, a gente vai entrar na onda e exigir isso que a gente tem direito. Não sei se dá para entender, né? E eu acho que na época não sei dizer assim sobre política cultural específica, pelo menos aqui não chegou, né, para mim na minha pesquisa assim, do sindicato. Bom, eu vou na... Eu tenho total concordância com a Júlia com relação a essa coisa dos músicos estarem na esteira do que se propunha o Estado. Tem até um livro do professor Marcelo Badaró, que é o Sindicalismo no pós-30, e ele põe lá um momento que eu acho interessante, que é assim, quando o Estado começa a mediar o trabalho, então ele cria esses mecanismos ministeriais para, primeiro... Só era considerado trabalhador o trabalhador sindicalizado. Então, tem um elemento muito interessante. Aquele profissional, aquela profissional que não estivesse sindicalizado, logo não era considerado um trabalhador. E o que significava ser considerado trabalhador? Em algum sentido, poder se organizar e gozar os direitos seletistas, ou o que a gente foi vendo ali na década de 40. O que eu acho interessante é que, assim, o Badaró coloca, existiam aquelas classes... que queriam estar sob a tutela do Estado, portanto, entendiam que precisavam se amoldar ao que se propunha. Existiam aquelas classes, sobretudo o movimento anarquista, que já tinha caído um pouco, já tinha perdido um pouco de força, mas ainda resistia à ideia de se sindicalizar enquanto uma entidade que estivesse sob tutela do Estado. Então, você tinha assim, classes, vamos dizer assim, chamar profissões ou classes, botando aqui no termo a classe muito nesse sentido da profissão, algumas mais reativas, outras muito mais agindo em conformação ao que o Estado propunha. Eu acho que assim,
E aí você tem um desdobramento, para a gente falar da esfera cultural, da política cultural, basicamente, você tem uma confluência aí de redes e personalidades que, por exemplo, começam a se articular. Isso é uma coisa que, inclusive, eu quero estudar. Porque, por exemplo, você tem um eixo constituído com Vila Lobos, é um eixo assim... Estou propondo investigar isso. Eu não sei exatamente se ele se configura dessa forma. Mas Vila Lobos, Mário de Andrade, Luciano Galé, que tinham uma ligação no sentido estético, para não deixar a estética de fora, mas propositiva de uma educação musical, de um projeto, digamos, estrutural para a música, que está... e o Sá Pereira também. Desde a reforma do Instituto Nacional de Música, a proposta de reforma curricular... para o Instituto Nacional de Música, em 1931, condicionada a uma outra mediação que também aí são de personalidades mais, digamos, da esfera política, mas que tem uma proximidade com Gustavo Capanema, próprio Roquete Pinto. Então, assim, eu acho que tem duas esferas. A esfera da música enquanto entidade cultural de interesse para o Estado, e aí é possível notar que existe uma operação do Estado em tentar fazer essa operação de cunho estético e educação, muito embora a dinâmica do trabalho, a gente poderia colocar assim, estavam sendo tuteladas por essa dinâmica onde a submissão aos interesses de classe condicionados à condição de sindicalização. Então, acho que são duas esferas que circundam a música e que são pautadas aí por dinâmicas de política cultural, onde eu acho que a política cultural efetivamente vai operar muito mais na primeira, nessa operação mais de cunho estrutural, educação, estético, do que a segunda, que está mais condicionada ao trabalho cotidiano do músico. Eu vou nesse caminho, um pouco que a Júlia comentou também, que é essa questão da diversidade do músico. Quando a gente fala da figura do músico, da música, o musicista, a musicista, quem pesquisa a música... é um universo muito amplo. E quando a gente fala de Estado, a gente também está falando de um Estado que não vai conseguir abranger a todos. Ele não consegue abarcar a todos esses interesses. Então, se a gente olha para a diversidade que essa população do trabalhador da música, olhando para hoje e também olhando para o passado, por exemplo, os músicos do Centro Musical do Rio de Janeiro, eles conseguiam reuniões com políticos, mas não eram todos os músicos que conseguiam. E aquelas mulheres que também estavam trabalhando em cabarés, por exemplo, que eram musicistas e que trabalhavam com entretenimento, elas não tinham esse contato. Os músicos que trabalhavam, que exerciam a música, por exemplo, em festividades próximas ao centro musical, como capoeiras, candomblés, que estavam ali, exerciam música também, e muitas vezes eram, inclusive, contratados pelos teatros para participar de espetáculos. Eles não entravam nessa negociação com o Estado. Então, se a gente pensa em Estado, em políticas públicas, tanto ontem quanto hoje, a gente tem que pensar também que essa diversidade, muitas vezes, não contemplando todas as pessoas que trabalham na área, eu não sei, assim, realmente é uma resposta, eu não sei se esse Estado... ele realmente estava interessado em que todas essas pessoas elas fossem abraçadas pelas políticas públicas que eles exerciam. Tanto é que os músicos do Centro Musical eles conseguiram realmente implementar, criar orquestras para participar das exposições nacionais, e esses outros músicos que trabalhavam com a música popular, se a gente pode assim considerar esse gênero popular, elas iam para outras instituições, como, por exemplo, a Casa Edson, que gravava fonogramas, e esses fonogramas eram comercializados também. Então, eu acho que eu penso nisso, Priscila, que essa diversidade ela é um obstáculo para que esse Estado realmente possa negociar com esses músicos e para todas as políticas culturais. Gente, nosso tema aqui ele se desdobra, né, em diversas questões que seria impossível da gente dar conta hoje. Então, infelizmente, eu vou fazer aquele papel de quem interrompe, né, o assunto sem ele ter terminado. Mas, antes disso, eu queria fazer só uma propaganda, mais do que uma propaganda, um lançamento
da nossa revista O Trampo Musical. Depois eu volto para fazer os agradecimentos para vocês também e passar a palavra final. Mas só para... eu já fiz um spoiler aqui sem querer. Queria só mostrar... Aí me diz só se está chegando, tá, gente? Porque eu acho que quando eu faço a janela inteira, eu não vejo mais a gente. Ah, vocês estão vendo, né? Estão vendo, né? Sim, está chegando. Beleza. Então, ó, essa é a revista, é o número 2 da revista, agora ela tem o ISSN. Essa edição ela apresenta vários formatos diferentes, né? Tem vídeo, tem podcast, tem texto. É uma revista que pensa não somente em publicar coisas inéditas, né? Mas também é uma revista de divulgação, então também é uma revista que traz, republica artigos, textos de comunicação em eventos, enfim, os mais variados formatos de materiais para tentar realmente, na verdade, reunir em um lugar, né, esse assunto, esse tema, a questão do trabalho no campo da música no Brasil, né? Então, é um lugar de convergência, e o colóquio aqui, ele é um dos capítulos, dos trampos, né? Ele é dividido em vários trampos, né? Um dos trampos dessa revista, o colóquio da gente. Então, convido todas a acessarem a revista. Vou colocar o link aqui no chat também para todo mundo ter acesso. É uma revista só online, né? Em PDF, pode ser baixada lá no site do grupo. Então, fica aqui o convite. Eu vou aqui parar a tela. Então, faço os meus agradecimentos em nome da Universidade Federal Fluminense, onde está cadastrada essa atividade aqui como extensão universitária. Agradeço muitíssimo os meus parceiros de Grupo de Estudos em Cultura, Trabalho e Educação, porque sozinha não faço nada, não sou ninguém. Então, o Hudson, o Breno e todos os outros que estão aqui assistindo, Rafael, a Anne, a Priscila que está chegando, o Vinícius, o Isaac, que é o nosso primogênito, o Pedro, o Antonildo, esqueci alguém? Acho que não, né? Acho que foi todo mundo. E agradeço a nossa convidada especialíssima, a Júlia, que quando a gente encontra um trabalho que, acadêmico ou não, mas que fale não só do centro, mas que fale dessa questão, que discuta essa questão do trabalho do músico, para a gente é sempre uma emoção, sempre uma empolgação, e mais ainda, quando a gente consegue falar com a pessoa que produziu aquilo, conversar, trazer, juntar também, né? Assim como a revista, né? Esse colóquio também é um ponto de aglutinação de pessoas que têm esse interesse ou tiveram esse interesse em algum momento, que podem contribuir com o debate, e é muito bom que vai ficar gravado, então quem não pode assistir, né, pode assistir depois. Então, Júlia, particularmente eu te faço essa homenagem aqui, né? Muito bacana a gente ter tido contato com o seu trabalho. Vou abrir assim, a palavra assim, para Hudson, Breno, e depois para você fazer a despedida, tá bom? Vamos lá, Hudson. Primeiro, eu gostaria de agradecer mais uma vez a todos e todos, todas e todos que estiveram presentes aqui nessa comunicação, porque vocês imaginem, né? Eu estou no final da minha pesquisa já, para a defesa, pronta para a defesa. Estou aqui em outro país, né, que não é o meu país de origem, estou em uma outra universidade também. Então, assim, é um momento muito especial poder compartilhar essa pesquisa com vocês. É uma pesquisa que ela não se encerra aqui, ela ainda vai ter aí uma estrada, uma longa estrada, porque, afinal de contas, são ainda temas muito novos para a musicologia brasileira, que nós estamos nos debruçando. Nenhuma pesquisa pretende ser moralizante, do aspecto de dizer essa é a verdade, né? Então, é tão interessante que eu possa dividir com vocês, assim, esse olhar sobre o mesmo objeto, e nós criarmos perspectivas completamente diferentes. Isso é muito produtivo, e eu espero que daqui para os próximos anos nós tenhamos ali um Estado que olhe para as pesquisas, para a produção de pesquisas em música, e veja a relevância que isso tem para que o Brasil possa caminhar e avançar em muitos aspectos educacionais que estamos precisando. Então, agradeço. Bom, eu muito feliz de poder falar um pouco da pesquisa, dizer que esse fenômeno de poder aglutinar pessoas, ver as pessoas conversar, essa é uma coisa que acho que a Luciana inspira muito a gente, assim, de buscar estar junto. Eu acho que isso faz a força do nosso movimento.
É muito bacana, queria parabenizar muito a Júlia também, que trabalho fantástico agora, pessoalmente falando, assim, não só porque a gente compartilha dos mesmos interesses, mas é fundamental que exista esse trabalho, porque é preciso que pessoas estejam dispostas a contar histórias, né? Basicamente isso, né? Então, muito bacana esse encontro, uma satisfação muito grande estar aqui com Júlia, Luciana, meu parceirão, Hudson também. Luciana, minha parceirona também de pesquisas e muito estudo, né? Então, muito bacana. Um abração também para o pessoal do GECUT que está aí. E muito feliz, gente. Um beijo. Gente, eu que tenho que agradecer o convite, finalmente conhecer vocês ao vivo. E, nossa, me dá uma invejinha branca, assim, desse grupo que vocês formaram, dessa revista maravilhosa. Nossa, que coisa surpreendente saber que tem e de ver, assim, como as nossas pesquisas conversam, né? E eu fico impressionada, que nem o Hudson falou, não, tá recém começando, certamente, sabe? Boa sorte agora nessa fase final, que é só uma formalidade, né, porque certamente já está pronta, tanto a tua quanto a do Breno, e eu acho que eu sou um exemplo, assim, porque a minha aqui, defendi em 2016, e saber que agora 2022 ainda está fazendo sentido, ainda está sendo utilizado, assim, meio que dá sentido para esse trabalho que eu fiz, esse esforço todo de escrever uma tese, saber que, né, está sendo usado por outros pesquisadores, já fez tudo valer a pena. Então, muito obrigada pelo convite, assim, meio que, né, finaliza, assim, para mim esse... Não, finaliza não, vamos dizer que ela ainda vai continuar dando frutos, espero a pesquisa, mas que dá um sentido todo especial para esse trabalho, certamente. Muito obrigada. Pode ter certeza, Júlia, que essa pesquisa repercutiu e continuará repercutindo, né? Eu entendo exatamente a sua satisfação, né? Porque fazer pesquisa e guardar na gaveta não é nada bom, né? Bom é isso, quando ela ganha força através de outras pesquisas, né, que vem depois, né? Fiquei com a sensação de que eu não falei o nome do Rafael na hora que eu citei os membros do GECUT. Falei? Ah, então tá. Então tá todo mundo ali, né? Gente, olha, Hudson, Júlia e Breno, não saiam daqui, eu vou encerrar a transmissão, mas só para a gente poder se despedir. E pessoal que nos assistiu pacientemente nessa tarde de sexta-feira, muito obrigada. E ano que vem tem mais. Beijos!